G2A.com. Over 600 products, 24/7 support, and no registration required. Visit now. Ai, caroças! Estou pronto. Como é que é, maltinha? Aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais uma vantagem que me sobe do FIFA. Oh my God, Rico, já não me ouviu? Como assim? FIFA, vai para o canal. Ah, bem, vê lá isso. O mesmo de sempre. Que é isto? Olha, bem aqui, capitão. És capitão. A carta, okay. Primeira carta é da esquerda, a quinta carta é da direita. Está na tua mão. Pronto, tu tendo aí o Ronaldo, eu vou tentar escolher o quarto. Foda-se, não dava para escolher pior, hein? Yes! A ti vou-te escolher... A primeira. Ok. Que lindo! Ele deixa-me lindo, depois vou chorar aquele disso. Zez, vou começar com o avançado. Eu também vou começar com o avançado. Olha. Então vá, para ti, visto que não tens informes, vai ser a quinta. Por acaso tenho 4 informes aqui. Mas calhar... Pá, não era a melhor, mas também é bacana. Para ti vai ser a terceira. Yes! Bem jogado, Rick, da Phasers. Médio ofensivo. Médio ofensivo, eu tenho médio centro. Bora. Para ti vai ser a segunda. Não está mal, e mais um informezinho. Para ti vai ser a primeira. Aí, man. Sabes quem é que me saiu? Ah. Parolo. Ah, bom, não sabes. Médio defensivo, escolhe. Médio centro. Para ti vai ser a quarta. Quarta? Oh. Para ti vai ser a quinta. Ai, man, what? Ai, man, o que é isto? Mais um médio ofensivo aqui deste lado. A minha vai ser avançado direito. Para ti... Para ti tem que pensar bem. Para ti vai ser o primeiro. Primeiro. Porque isto vai dar tudo... tudo. Vai, vai, está aqui uma química que é uma coisa maluca. Para ti vai ser o... quarto. Ai! Ai, de todo... Ah, não, man. Ah, dizer, tu estás a ver os meus jogos. Sorte. Que é isto? Ai, a médio esquerdo, Zez. Fogo, 5 pratas. Por isso, médio esquerdo, vá. Okay, para ti, tens 5 pratas? Yeah. Ah, então tanto faz, pode ser o terceiro. O terceiro, ok. Está feito. Para ti, vou-te escolher a primeira. Primeira, ok. Bem jogado, Rico. Bem jogado, Rico. Vou para os centrais. Zé, estou com uma equipa de merda. Vais para os centrais? Centrais? Então eu vou para o central também. Vai. Para ti, oh my God! Mano, para ti, eu tenho que jogar com o meu... Para ti vai ser a quarta. Que é para tu escolheres aquela que eu quero. A partir, então, tu, aquela que tu queres é a quinta. Não, não. Já está. Ai, eu não acredito, mano. Já estou a jogar com o teu psicológico. Como é que é possível? Zé, no médio, defesa central. Tens a certeza? Já, é. Então é assim, para ti vai ser a quinta. Aí, a sério? Que é e tu vais escolher aquela que eu quero. Para ti, aquela que tu queres é a segunda. Não! Não, mano! Isto é impossível! A minha equipa está uma merda, Deja. Que é isto? A minha equipa está uma merda. Deja, já vinha. Mano, aí não, tu não podes falhar agora, Rico. Para ti vai ser a terceira. A terceira, mano? Não dava para escolher pior? Escolhe-me esta. Para ti vai ser a terceira também. Escolhe-me o pior. Não acredito, mano. Sim, sim. Não estejas com truques, eu só te fazer com o ver equipe. Como é que é possível? Tens o direito. Para ti vai ser a segunda. Ai, achas a dizer a quarta, escolhas a segunda. Oz Bayrakli. Pois, esse gajo é bom jogador. Pois, é bom. Então para ti vai ser a terceira. Ok, Matt Phillips. Nada mal. Guarda-redes. Para ti... Ok, tu tens aí bons guarda-redes, mas eu vou-te escolher aquela. Tens, o primeiro. Na vida real. O primeiro. O primeiro? Não está mal. Eu disse. Pois não digo que não me agradeço. Eu não consigo fazer nada desta equipa, velho. Estou com 53 de química, uma pontuação de 81. Bom, o teu guarda-redes vai ser o quinto. O quinto. Ok. Come on! Para, que equipa é esta? Isto antigamente ainda fazíamos equipas boas às cegas, agora esquece. Sabes ainda... que está assim cartas de jeito? Olha, eu vou começar com os guarda-redes suplentes. Eu é guarda-redes também. E para ti vai ser a terceira. Tem de ser. Para ti vai ser o segundo. O segundo, bem. Bem jogado. Mal jogado. Agora, defesas. Defesas, espera aí. Defesas. Deixa-me lá ver. Para ti vai ser o quinto. Quinto, Zé. Foda-se. Para ti vai ser o segundo.
Ei, mano, isto não faz química. Eu não tenho química nenhuma. Pois é, acho que eu tenho também. É que antigamente ainda tinha umas cartinhas aí. Pai, chegou novo, eu tenho aqui cartas boas, já tens. Come on, Zé. Então, se para mim sai a quinta boa, para ti vai ser a quinta má. Por isso a ti é a quinta. Não está mal, mas tem de ser. Tem de ser. Então para ti vai ser a quarta. Yes! Eu sabia! Eu sabia! Eu não sabia que ele ia fazer isso! Que lindo! Agora, vamos agora para médios. Médios, espera. Médios, deixa-me lá ver. Ai, mano, tenho que chegar com o teu pescoço. Para ti vai ser a primeira. Primeira é bom, está feito. Para ti vai ser a terceira. É isso, é isso, é isso. Já depois vou ver, não sei equipa nenhuma. Bora, mais. Ai, Henrique, tu é melhor fugires, é melhor fugires. Médios? Espera, está-me a abrir. Para ti vai ser a quinta. Quaresma? Quaresma? Para ti vai ser a quinta. Oh, mano, Ivanov. Que é isto? Ivanov. Bora, temos agora putas de lança. Rico. Putas de lança extremo. Eu espero que tu me escolhas este jogador. Se não me escolhes, man. Se tu não me escolhes, para ti vai ser a primeira. E a primeira, o Sandro, que joga no Málaga. Para ti vai ser a terceira. Não acredito. Man, com o Ronaldo Team of the Year. Pai, acredito. Saiu. O Ronaldo e tu não escolheste. Ah, está bem. Claro que não é para escolher, ainda não o tenho também. Calma, é que é possível. Médios, bora. Médios. Médios. Para ti, tu já que tens aí um português, vai ser o quarto. Eu tenho aqui uma carta. O quarto é o Lalana. Ok. Mas tenho aqui uma carta castanha com os esqueletos do pai é poderoso. É a Screamer. Está ele com os braços no ar. Screamer, meu. Bom, é a quarta, né? É, para ti é a quarta. A carta boa. Para ti vai ser a quinta. A quinta insígnia. Boa, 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 boa. Reservas? Tens a certeza? Espera aí, tenho que escolher as reservas primeiro. Para ti vai ser a quarta. Ai, Zé Pjanic, Zé Dinho aqui Coutinho, Sanches, o azar de informe. Para ti vai ser a primeira. Nani, não, mano. Não tinha o Lewandowski. Meu Deus. Graças. Bom, escolhe. Para ti. Uma mistura, o que é que vai ser aqui, será? Para ti vai ser a segunda. Ai, Zé, foda-se, Taser. Estás a ver o meu jogo, meu? Segunda, meu. Jorge Bjergui. Jorge Bjergui. Para ti vai ser a quinta. Ai, é Maxwell. Ai, meu Deus, mano. A minha equipa está tão má. Não me sai nem um Ronaldo, nem um Messi. Ok. Para ti vai ser aquele jogador do Benfica que é o quinto. O quinto, Alexandre, defesa esquerda. Pronto. Para ti vai ser o quinto também, só por causa da história. É o Mitroglou. Ai, não. Ai, não, man. Quinto. Bora, vai ser o zero. Aí, espera. Para ti vai ser o primeiro. Primeiro, Martial. Martial, ok. De forma. Para ti vai ser o segundo. Ai, man. Estamos a escolher os piores, man. Isto está tão mal. Tem que ser. Deve tu, para mim, estás a escolher os piores que estão do teu lado. Bora. Último reserva. Para ti vai ser a quarta. Quarta, mano. Tagliafico. Não me escolhas o... Não me escolhas este. Independiente. Para não me escolhas a primeira. Não me escolhas a primeira. Já está. É pior. Já está. Vou ver o que é que eu vou fazer desta equipa. Bom, vamos ao treinador. Ai, bora, man, vamos ao treinador. Isto, eu tenho um dó da minha equipa, please. Ai, sério? Aí, treinadores. Olha quem é ele, está ali. Olha, tenho o futuro treinador do Barça. Para ti vai ser o primeiro. Aí é o primeiro, uma carta prata, Rafa Gastianos, é. Pronto, e agora escolho lá o treinador para do Barcelona. Vai ser o terceiro. Aí está. Aí, lindo. Bom, o resumo é mais ou menos assim. Os meus jogadores de topo são o Jesus do City, são o Pjanic e são o Hummels. Okay. Tenho um overall de 76 nos avançados, médios de 80, defesas de 78, 54 de química, 81 de pontuação, 135 de pontuação de plantel. Estás a falar a sério? Estás a falar a sério? É. Isso é bué da mal. Olha os meus jogadores de topo. Neymar, Dybala e Boateng. 87 avançados, 81 de médios, 83 defesas, 59 de química, 85 de pontuação. Eu não tenho sorte nesta merda. Bom, amiguinho. Quanto é que está em resultados de Food Draft? 3-0 para mim, acho eu. Qual 3-0 para ti?
3-1? Tá 3-1, ó. Tá 2-1. Tá 3-1, tá 3-1, tá 3-1. Também acho. Pra mim. Tá 3-1 pro Dinho, né? Olha pra equipa desse Tenevo Fox, gente. Que tempo é esse? Zeg, e Wales, e Neymar, e olha pra minha equipa comparada com este gajo, Zé. E onde é que isso cai? What the hell? Ai, mano, aquele guarda-redes vai ter de ir buscar tanta bola lá dentro. Como é que é possível, mano? Eu não tenho sorte com este gajo. Neste futrefe estás cegas, hein? Bora lá e comentar com o botão do like para a gente trazer aqui mais vezes. Estás parado? Estou. Vai. Estou-me só aqui. Peraí. Está bem, já deita a bola. Esta é bomba, já mamaram só por causa disso. Ai, não, peraí, pensavas que eu tinha de dar a volta de volta. Então vá. A bola de volta. Ai. Peraí. Então, eu sou hoje de azul, lembra-te disso. Calma. Ai. Lá está uma pipoca. Ai, meu Deus. Não estava-se aqui perfeitamente ao lado. Não estava. Eu disse-te que o Dybala vai-te partir a tua defesa toda, olha. Não acreditas? A fazer estragos como fez ao Porto. Vai buscar. Como é que é possível esta merda? Que sangue! Ai, este gol vai-me fazer a vida negra, não é? Quer dizer, eu faço o primeiro passo ao mar. Tu matas, manda baliza, o guarda-redes não está tudo. Ai, é que é da gol! Ah, pá, vai ter xixi na mosca, talvez. Ai, que eu vou tingir essa baliza toda. Ai, man, olha. Isto vai ser real. Olha aí. Estás a tirar para o chão. Isto vai ser tipo jogo de Barcelona. Olha aí, está fora de jogo outra vez. Ai. Ah! Foda-se. É sempre a mesma cena. Eu não jogo contra este gato. Este gajo aqui não faz fitas, este central. Vai buscar. Ui. Ele trata-te como é que joga futebol com o The Come on! Como Diz é que não, muita frieza! Mano, Rui Patrício, come on! Isto é com o pé do Rui Patrício! Zé, que bem colocado este gol, Zé! Que bem colocado, velho! Aí, não, por acaso não vendeu! Pensavas que isto ia ser fácil! Até podes ganhar! Tens mais equipa para ganhar do que eu! Rico, prepara-te que vou fazer a jogada de Messi! Prepara-te! Bale! Virar para... Ui! Vai puxar mais a tua jogada do Bale, Zé! Não precisa, olha ali! Olha aí, senhor árbitro! Até porque este homem está todo desmanchado tudo, percebes? Aí, mano, eu já não consigo mais, mano. Fico... Oh, não. Já tinha saudade de jogar FIFA, Zé. FIFA vai voltar ao canal com uma série agora durante as férias, só com o Cristiano Ronaldo, com equipas construídas por vocês. Por isso, abra o olho que eu vou fazer um vídeo a anunciar, Zé. Oh, vou comer gomas. E eu pergunto assim... What? What? Tá bem. Eu já te digo what. Deixa a bola, Zé. Senhora... Aí, senhor árbitro, que é isto? Wrestling? Vai, bate lá o canto que é para eu arrancar e marcar o segundo gol. Vá. Não me digas. A bola estava fora. Zez, vou-te encher a baliza com uma super equipa que tu tens. Oh, como é que é possível? Mano, é culpa do Rui Patrício outra vez. Que ele não me agarra a bola, mano. Zez, não é agarrar a bola. É bolas, é só oposto. É o que eu tenho para dizer, Zez. Queres-te ter entrado. Foi o Rui Patrício que pôs a bola, mano. Foi. Vai, corre para a baliza. Agora, és tu melhor. Ai, mano. Não passa, Zez. Isso. Oh shit. É bom que digas o shit, é. Isso não dá nada. Vai buscar. Que é da mentira! Isto está mentira! Oh! Que é da mentira! Que babacano, Zé! Que é da mentira esse jogo, man! Este jogo está todo. Ai não! Não, man! A bola entrava! Como é que é possível? Ai, man! Olha aí, Zé, os carrinhos, é sempre a mesma treta! Man, isto estava triste do. Ai, man! A bola entrou, eu tenho a certeza! Metam lá aquela cena! Entrou! Vai meter o coisa. Como é que é possível? Ai, Zé. Ai, não. Vou dar um a jogar, Zé. Ai, a menina agora ia jogando de golo. Olha para este Rui Patrício, mano. Já mereci. Olha ali. Olha ali. Eles meteram. Olha ali.
Não é golo, tipo, olha, os gajos são génios. Que corte de monstro, Zé. Ai, man, como é que é possível? Que corte de monstro, Zé. Como é que é possível? Eu nunca vi, oh, juro-te, eu nunca vi-te jogar assim. What the fuck? Ele diz que não joga ao mês. Que puta mal espetáculo. Gosto disto, árbitro, não para o jogo. Não para o jogo. Bales. Olha para isto. Está feito. Não, o Rico, o jogo está feito para ti. Está feito. Manda-se uma bola ao poste. Já não vais cá desde a primeira parte. Queres então, e aquela bola que entrou que foram a trafilhar aquilo tudo? As câmaras e tudo. Tu é que sentiu uma trafulha, olha. Trafilharam aquela câmara toda. Era lindo. Bem, olha para isto. Oh my God. Ah! Não! Boateng. Estou a começar a acreditar. O que é que se passa? Olha. Mandaste isto abaixo. Rick? O Rick mandou isto abaixo. Olha. Rick? Mandou isto abaixo. Não se esqueçam, malta, deixem o vosso like, subscrevam e comentem o que é que vocês acharam deste rage quit do Rick. É que eu não faço ideia onde é que ele anda. Juro que não faço ideia.